till I get up. Time is barely on our side. Recebeu a notícia que a mãe do Luiz, o Luiz é um parceiro meu que trabalha com a XMG, e eu até postei vídeo dele aqui no canal já, trabalhando, pedindo apoio lá pro canal dele. O Luiz perdeu a mãe dele esses dias, logo quando o Cláudio estava doente, e isso é a notícia que entristece a gente, é perde a graça. E aqueles pneus da Tia Nil furando, furava 2 pneus por dia, e eu só vivia sujo tirando pneu, tinha nem jeito de pegar no drone, pegar na câmera, os vídeos perderam a qualidade. Pensa nos dias difíceis que eu vivi. Mas agora tá tudo normal, graças a Deus. Ontem o Claudio foi em casa, vou lá mais um tempão, tomou um café. O menino do Pipa, do 24, voltou, foi lá em casa ontem também, tá aí mais eu já trabalhando. Então agora eu acho que na semana que vem nós já vai ter vídeos novos. Aí os meninos, eu não ponho a câmera pra gravar lá fora não, porque o menino veio pra arrancar o café, né? Quando tem 2 máquinas junto, se deixar a câmera no meio da área é perigoso. Mas eu não ponho aí não. Mas estão terminando. Ele arrancou o café tudinho. Acabando de empurrar as dele. Thank you.
É, as meninas, aqui tá o material pra vocês tirar. Ele tá acabando de tirar aquela lira lá, vou esperar ele tirar. Que nós vamos fazer um nivelamento da beira lá até nesse rumo aqui assim, pé próximo a essa lira. Ela vai nivelar e vamos lançar areia e espalhar. Tem que ficar com 20 centímetros de areia. Então hoje nós não vai terminar, né? Hoje nós só vai fazer a limpeza e o nivelamento.
moço, o mestre Arnaldo. Tá mandando mensagem aqui ainda agora, desejando um ótimo sábado. Um abraço pro senhor, irmão Arnaldo. Esse vídeo está sendo gravado no dia de sábado. Virar lama, né? Com pressa, hein? Não adiantou nada, correr e não virar lama. Você tá batendo ali. Vou encurtar os seis, bicho. Só na segunda-feira. Eu odeio bateção. Vocês lembram que eu reclamava das portas? Da Tia Nil? Tia Nil tinha bateção naquelas portas que nada curava aquilo. Ia lá, apertava, ajustava, apanhava graxa. E dava um pouquinho, tava batendo. A galera vai falar assim, ah, já tá falando mal da Nil Rosa. Mas não, é verdade. Quando eu ia aí nos vídeos, sempre falava, ah, a porta tá aberta, ah, a porta tá batendo, ah, tem que apertar essa porta. Tem que incomodava. Hoje eu trabalhei o dia inteiro, eu não bati o peito em volante. O volante tá lá embaixo. Mas sempre tem, né? Tem alguém que vai. Tá alfinetando. O cara tava até ontem, ele tava na de roda. Agora ele já tá falando mal, provavelmente, né? Vai fazer uma carreira de pneu, já armazenou os pneus que ele vem projetando isso aqui faz tempo. Mas tá os pneus e vai fincar os pouquinhos dentro dos pneus e pra andar grama. Acho que vai fincar os toques é pros pneus não correr, né? E a chuva não derrubar aí aquilo pra baixo. Aí lá embaixo eu fiz uma vala, vou tentar mostrar. Pra ficar escuro, tem que dar mais uma laminada. Funcionando. E fui.